Um, dois, já tá gravando, né? Beleza, fala pro pai. Não, pode tirar o dedo. Ô, Camilo, não fica muito próximo. Fala, pessoal, beleza? É o Felipe Matrix Games na área. Tô trazendo mais esse vídeo aí que me desafiaram com um balde de água de gelo na cabeça. Vou cumprir esse desafio. Como vocês podem ver, o gelo aí, beleza? É o JD Game, achou que ia me desafiar, então tá aí. Jogar. O próximo que eu quero desafiar é o Mega Plays Tutoriais. Me dê apenas 5 minutos. E o canal do Friends, beleza? Falou!